você tá, meu? Isso aqui é apimentado, Thiago. O chazinho tá quase pronto. Capim da Lapa, erva cidreira, um chazinho de rancho. Olá, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma aventura. Aproveitei que eu vim trazer aqui as caixonetes aqui na roça, né, para a casinha que a gente está fazendo ali. Os marcos, né? A gente fala caixonete, mas é um nome popular usado aqui. Mas é os marcos, aqui tem 3 de porta e 3 de janelas. É 1 metro por 1,5 de largura. Madeira angico branco. A gente chama de faveira. Então é isso. Aqui está a construção. Devagar a gente está remando aqui para a gente finalizar. Se Deus quiser, em breve nós vamos tomar um cafezinho aqui. Fogão de lenha. Então vai ter muitos projetos de madeira para a gente fazer. Lá na oficina, né? Você vai poder acompanhar tudo. Ainda tem mais. Tem porta, que eu quero fazer essa porta grande. Vai ter alguns móveis, né? Vai ter o fogão a lenha. Eu quero fazer talvez um sofá de madeira para aqui, para esse canto. Enfim, são várias coisas, né? Vários projetos que a gente tem aí para dar seguimento, para fazer aqui para a casinha da roça. E você vai acompanhar tudo com a gente em primeira mão. Estamos aqui agora para ir ali em Maciel. Nós vamos descer aqui por dentro de um carreiro que tem aqui. Começou a chover esses dias, as coisas estão começando a ficar verde. Então vai ficando mais bonito, né? A roça com chuva é bem mais interessante. A gente consegue plantar, né, com mais ânimo, sabendo que vai colher. Então no barraquinho aqui, ó, tem o vídeo desse barraquinho, desse rancho que a gente fez. Já há um bom tempo, então a gente sempre, quando vem para cá, fica por aqui, estia a chuva, faz café, a gente tá fazendo um chazinho ali, esquenta as marmitas, né, os meninos que vêm trabalhar. Então se der tempo, nós vamos passar lá na roça de um vizinho ali, que tem umas melancia, já pra gente dar
uma conferida, tá quase chegando no ponto, daqui ele vai começar a vender. E agora nós vamos ali na roça de Maciel, que é do lado aqui, Massa, aquele que trabalhou com a gente. Então nós vamos descer por esse carreirinho aqui para cortar a volta, né? Porque aí a gente chega mais rápido. Então vamos lá? Aí Dema já desceu para lá. Enquanto o chazinho fica dando ponta ali, na volta nós toma ele. Então essa área aqui é a arinha que ficou da reserva, que aqui era um lugar que já foi mexido. Então o matinho que tinha, a gente deixou tudo aqui, ó, tem essa reservinha. Agora tá bem seco. Daqui uns dias começa a chover, aí vai ficar tudo verdinho. E aí, trocou? Não, aqui é para tirar e botar a câmara de ar, que furou. Ah, tá. Tá furado. Ah, trouxe a câmara nova. É, a câmara nova tá lá. Entendi. É, mas aqui acho que não dá trabalho para tirar não, né? Trouxe a chave? Não, tá lá. Dá trabalho não. Dá não. Bom, então esse lugar aqui, gente, essa matinha aqui, é a reservinha que a gente tem aqui. Não é muita coisa, mas a gente deixou, né? A gente está trabalhando uma pouca área ali, que já era uma área que o pessoal já trabalhou antes. Então nessa reservinha aqui não tem madeira muito grossa, né? De vez em quando a gente vê alguma, mas aqui, ó, aqui é jurema branca. Para quem conhece sabe, né? Essa aqui é a jurema branca. Essa madeira aqui, a gente chama ela de caldo de feijão. É por ela ter essa cor assim também, né? Parecendo o caldo de um feijão amarronzado. Ela, quando ela tá grossa assim, ela cria muita broca, ela fica oca. É a madeira que as abelhas gostam muito de arranchar para produzir mel, porque tem muito espaço para elas trabalhar. Então a gente costuma achar. Já tá aí, né? É, já tá aí também, né, Dema? Já tá aí, gosto muito. Já tá aí, é, Europa. Então essa daqui é uma madeirinha de caldo de feijão. Árvorezinha aí, ó. Dá um alô ali pro pessoal, ó, que sempre acompanha, gosta muito do senhor. Né, que o senhor tá nativo aqui. É. Vai levar o pneu pra trocar. É, minha boa tarde para todos que... Boa noite ou bom dia. Boa tarde. Então, para quem está assistindo, pode ser boa noite. É, boa noite, boa tarde, uma boa noite para quem está assistindo. E eu estou aqui já ainda forte, quebrando mato nos peitos. Vambora, vamos seguir em frente, né? Vamos. Alguma coisa. Quebrando mato no peito, aí o vizinho está forte, hein? É, cipó. Cipó no peito. Olha, pegou aí, começou o ferinho. Pois aí, o facão, cadê? Tá lá. Ah. Eu não trouxe, não. É bom andar com o facão, é, né? É. Aqui tem onça, hein? Pois é. Quando a gente tá aqui, diz que tem onça, né? Só quando a gente tá que tem onça. E plantou o pedacinho lá? Plantei, tá plantado. Feijão. Feijão o que mais? Milho. Uma escova de melancia. Melancia. Abóbora. Abóbora. É o que a chuva bater e tá plantado e dá. Tá bom demais. E a terra é boa, viu? É, a terra aqui parece que é boa, ver. Né, Dema? Terra é boa. A gente vai ver se planta mais um milho aí, né? É, tem que plantar, aproveitar. A terra aí tá fofa aí. Pois é, nós vamos ali limar. Tá. Aí o senhor vai pro barraco, daqui a pouco nós voltamos. Ah, tá bem. O chá tá lá. Tá? Ah, despachou mesmo, hein? Chá pra despachar. Tá bom, viu, Dema? Daqui a pouco nós voltamos. É lugar inclinado quando chove, né? A água bate e corre. Então, onde é mais plano, costuma as árvores crescer mais, ficar mais verde. Mas tem uns pauzinhos aqui, angico. Aquilo ali já tá secando também, ó.
Tem angico branco, angico marrom. E aqui tem a decidinha aqui, com os pedregulhos. Pedregulhos. E massa tá ali, batendo inchada ali pra baixo. Vamos lá vê-lo. Olha o homem da foice lá, Thiago. Você conhece o homem da foice? Foi-se embora. Foi-se embora e não falou nada. Então aqui era só serrote, mas? É, tinha um. Tava moiteirona de serrote aí. Até para tirar uma laranja era ruim aí. Agora eu vou tirar para mim plantar um milho. Essa parte aqui eu já plantei. Já plantou milho aqui? Milho, melancia. Olha um pezinho de jaca que tava perdido aí no meio. Oi, tá vendo? Tava abafado pelo vestido. Nem via ele, né? Vou comprar um cabo dessas canas aqui, ó. Se dá fogo, ele vai. É, ele desenvolve. Agora, né? Isso. Ah, se fofou a terra. Rapadura, hein? E plantar ali, ó. Vou plantar um pouquinho ali. Plantar. É. Olha a casinha do passarinho aqui. Levar aqui essas afavaca para temperar mais o chá, cortar um pouco da gripe. Eu quero já me despedir de vocês, esperando estarmos juntos no próximo vídeo, se Deus quiser, aqui na roça, falando de vídeo de aventura ou lá na oficina, né, trazendo os projetos de marcenaria. Começou a librinar agora, a chuva tá vindo, o tempo tá bem bonito, a forma. Então é isso, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Espero que tenha gostado desse passeio, dessa aventura. E em breve a gente traz mais novidades, mais vídeos para você aqui da roça. Grande abraço, fiquem com Deus. A aventura segue. Vamos passar na roça de melancia ainda, se der tempo.